A chuva de hoje começou de madrugada e se prolongou por boa parte do dia. Nas ruas, somente os carros. O conquistense estava no trabalho ou em casa para não enfrentar a chuva. No aeroporto Pedro Otacílio Figueiredo, a pista ficou fechada para pousos e decolagens. Muitos passageiros perderam compromissos e não há previsão de regularização devido à instabilidade do tempo. Segundo a estação meteorológica da UESB, o volume de chuva acumulado entre as 3 horas da tarde da quarta-feira até as 9 horas da manhã de hoje foi de 55 milímetros de água. E a previsão é de mais chuva para esta semana na cidade, devido a uma grande massa de ar que está localizada na região.